Olá, o boletim direto da notícia já está no ar. Um guardador de carros foi executado com 8 tiros de bala PT.40 na tarde desta segunda-feira em um estacionamento no bairro da Cachoeirinha, zona sul de Manaus. De acordo com informações repassadas por moradores a policiais da delegacia especializada em homicídios e sequestros, a vítima foi atingida no peito e pescoço. O autor dos disparos fugiu correndo do local. Familiares da vítima estiveram no local, mas não souberam informar se o guardador recebia ameaças. A motivação do crime é investigada pela DHS. Eu sou Frank Cunha, TV Diário, Record News Manaus, direto da notícia.